Caras e caros amigos, caras e caros camaradas, quero começar por agradecer naturalmente ao nosso secretário-geral, ao António Costa, a confiança que depositou em mim. Quero também agradecer-te, António, a forma exemplar como conseguimos guardar este segredo até ao fim. Quero agradecer ao Presidente do Partido Socialista, Carlos César, e à nossa Secretária-Geral Adjunta, Ana Catarina Mendes, e mandar-lhe um grande beijinho de rápido restabelecimento. Mas quero sobretudo agradecer ao Partido Socialista, ao meu Partido Socialista, o voto de confiança que depositou em mim para participar neste combate eleitoral. Quero agradecer a tantos e a tantas que valorizaram esta Convenção Nacional com a sua presença e o seu contributo. É para mim uma honra liderar a lista do Partido Socialista às eleições europeias, figurando ao lado de cabeças de lista que lutaram pelas propostas do PS, por um Portugal mais europeu, por uma Europa mais solidária. De Maria de Lourdes Pintassilgo ao Francisco Assis, todos estiveram na primeira linha da defesa das propostas do Partido Socialista e de um projeto europeu para o nosso país. Ao Francisco Assis, em particular, presto uma homenagem especial por ter liderado este combate nos últimos 5 anos e estendo essa homenagem aos nossos eurodeputados que quero cumprimentar, porque todo este trabalho é sempre um trabalho de equipa. Obrigado a todos. Mas recordo ainda o João Cravinho ou o Vital Moreira, que levaram o debate político sobre a Europa em Portugal. Ou personalidades como o António Vitorino, que liderou tantos combates pela causa pública em Portugal e na Europa e que abraçou hoje um dos maiores desafios do presente, liderando a Organização Internacional das Migrações. Candidatos como Sousa Franco, que nos deixou um legado de seriedade e retidão que a todos inspira. Personalidades ímpares, como o Mário Soares, o nosso fundador, o maior de todos nós. Mário Soares, vulto maior do europeísmo. Com a sua visão para Portugal, de um país justo, democrático, levou a que logo no primeiro governo constitucional tivesse solicitado a adesão à CEE. Mário Soares, que em 1985 concretizou esse percurso, com a conclusão das negociações e a assinatura do Tratado de Adesão. É esse legado, o legado do Partido Socialista, que sempre conduziu os grandes avanços de Portugal em direção à Europa, que tenho a honra de representar hoje como cabeça de lista do PS às eleições europeias. E é para defender uma Europa solidária que o Partido Socialista se vai bater nestas eleições. Porque a solidariedade, camaradas e amigos, não pode ser apenas uma palavra, usada apenas para embelezar os discursos. A solidariedade é um valor, mas tem de ser também transformadora da nossa ação. É a ação que tomamos no dia-a-dia, nas grandes instituições europeias, como numa freguesia ou num bairro. O PS, o meu partido de sempre, é o partido dos valores. É por isso o partido da solidariedade. E esses valores, os valores do PS, são os valores que cresceram comigo e que me moldaram. Cresci, como alguns saberão, nos arredores de Lisboa, numa freguesia humilde e de gente trabalhadora. Vivi ao lado da dureza da vida de tantas e de tantos que se esforçavam a trabalhar no campo, ou nas fábricas de tijolo, ou nas fábricas de cortiça, em condições de vida que teimavam em pouco melhorar. Vi a importância que teve para toda essa comunidade que os seus filhos pudessem ter acesso à escola pública, e como foi a escola pública que deu melhores perspectivas de vida a tantos dos meus colegas e também a mim. Aprendi então como é importante assegurar empregos dignos e salários justos. E continuo a pensar que não podemos aceitar que quem trabalha possa viver com tantas dificuldades e o salário não chega ao fim do mês e o emprego não chega ao fim do ano. Temos que fazer melhor
E é por isso, camaradas, é por isso que o aumento do salário mínimo de quase 20% nesta legislatura me diz tanto. E é por isso que o aumento do salário mínimo, conjugado com quase mais 350 mil empregos já até agora nesta legislatura, cala tão fundo no coração dos socialistas, cala tão fundo no coração dos portugueses. Mas quero dirigir-me agora aos nossos autarcas, que têm dado um contributo tão importante para a recuperação da esperança em Portugal. Fui e sinto-me ainda um de vós. Essa experiência de poder local foi marcante na minha formação política. Nela pude sentir a força efetiva da ação local, do contacto direto com as pessoas para resolver os seus problemas concretos, como ainda hoje aqui falámos várias vezes. Por isso pedi a um dos nossos maiores autarcas que dirija a nossa campanha, para dar o exemplo, o João Azevedo, um representativo autarca da nova geração dos autarcas socialistas, um homem do interior, um homem que sabe o que é o poder de uma autarquia para mudar a vida das pessoas. A todos os autarcas, a todos os que participam nas nossas lutas eleitorais, quero aqui deixar-vos uma palavra. A palavra de quem, como o António Costa, também passou pelo poder local e sabe como aí reside uma grande força do Partido Socialista. Conto convosco, conto com cada um dos nossos autarcas na batalha que agora estamos a começar. Camaradas, quero dirigir-me agora a esse enorme corpo de agentes da solidariedade, que são os nossos dirigentes e trabalhadores do setor social. Quero dirigir-me também aos utentes e às suas famílias. Com o José António Vieira da Silva, como ministro, a quem quero agradecer de forma sentida tantos anos de aprendizagem e parceria, demos um novo impulso. Demos um novo impulso no legado histórico do Partido Socialista na construção de uma sociedade mais justa. Julgo que contribuímos para honrar a história do PS nas políticas sociais, que passou por alguns dos nossos maiores, como António Arnoux e Eduardo Ferro Rodrigues. Lançámos então o programa PARES, que criou 400 creches por todo o país e centenas de outros equipamentos sociais. Criámos o complemento solidário para idosos, que aumentou o rendimento de cerca de 250 mil idosos com pensões baixas em mais de 1.000 euros por ano. Fizemos a reforma da Segurança Social, que deu sustentabilidade às nossas pensões por várias décadas. Reformámos a proteção social na parentalidade, rasgando caminho na promoção da igualdade de género. Estas foram certamente das medidas mais importantes que tive a oportunidade de ajudar a concretizar na minha vida política. E eu pergunto, camaradas, foi ou não foi possível fazer uma reforma da Segurança Social pelas pessoas e não contra as pessoas, que assegurou o pagamento das pensões em vez de cortar 600 milhões de euros nas pensões a pagamento, camaradas? Foi ou não foi possível reduzir a pobreza em vez de aumentar? Falei-vos do PS da solidariedade, mas deixem-me falar-vos do PS da Europa. Falemos, como há pouco já foi referido, da execução do Portugal 2020, que António Costa, nos países com programas financeiros comparáveis com o nosso, acima de 5 mil milhões de euros, nos coloca no primeiro lugar no top europeu de execução até ao momento. No primeiro lugar. E vou repetir, porque em particular aí na direita há alguns que andam distraídos. Portugal está no primeiro lugar a nível europeu na execução de fundos comunitários dos países com envelopes financeiros relevantes. E Portugal, o governo português e, sobretudo, António Costa, depois de muita pressão e de muita negociação, conseguiu assegurar que na primeira proposta apresentada pela Comissão Europeia para o futuro quadro financeiro plurianual, e repito, a primeira proposta, estamos muito longe do acordo final, que queremos mais ambicioso, essa primeira proposta é já melhor para Portugal do que o resultado final no anterior quadro comunitário desses negociadores que foram Durão Barroso, Passos Coelho, Portas e Assunção Cristas. Neste momento, quando já agora só começámos a negociação, já conseguimos um resultado que cumpre integralmente o acordo político celebrado aqui a nível nacional com o PSD. Mas não estamos satisfeitos,
Porque para nós, pôr em causa a política de coesão, pôr em causa o valor da coesão, é para nós inaceitável. Não estamos satisfeitos, para nós nada menos do que uma Europa coesa. Mas não vão reescrever nem esquecer a história quando lhes dá jeito. De facto, começámos esta negociação dura, com o António Costa a liderar essa negociação, conseguimos um progresso concreto em relação aos primeiros documentos da Comissão Europeia e vamos continuar sempre a lutar por Portugal e pela Europa da coesão. E António Costa, contarás comigo, contarás com os eurodeputados portugueses para continuar essa luta na próxima Comissão e também no próximo Parlamento Europeu. Mas, camaradas, tenho que recordar outras lutas do António Costa e do Governo nos últimos 3 anos. O caminho que o país percorreu. O fim dos cortes nos salários e nas pensões. A criação dos 350 mil empregos. O regresso ao investimento, recolocando a ferrovia no centro das prioridades ou investindo nos aeroportos. A redução da pobreza. O maior crescimento económico desde a criação do euro. Convergência, voltámos à convergência e sempre com contas certas. Convergência e contas certas. Este contrato de confiança que estabelecemos com os portugueses, queremos defendê-lo em Portugal e levá-lo para a Europa. Enfrentar as causas... Um contrato de confiança que passa por... enfrentar as causas e lidar com as consequências do envelhecimento da população. Uma garantia para as crianças e jovens de melhor escola pública, de melhores serviços de saúde infantil. Mais qualificações, emprego digno, combate às desigualdades, combate à evasão fiscal que põe em causa o Estado Social. Reforçar o nosso compromisso com os jovens, que nasceram europeus, que são os grandes agentes da defesa do projeto europeu, mas que querem ver um futuro para as suas vidas. E assumo convosco o compromisso de lutar com o Frans Timmermans, com os socialistas europeus. Frans, vamos juntos lutar pela igualdade de género. Lutar pela igualdade de género, sim. É para mim uma grande honra, ao lado do Frans, fazer essa luta. É para mim uma honra liderar uma lista paritária. Mas este só tem que ser e é apenas um sinal das mudanças que queremos promover na Europa para uma efetiva igualdade de género. Quando nem a Europa acreditava que conseguíamos, nós demonstramos que este contrato social que o António Costa propôs a Portugal era possível. Se foi possível em Portugal, tem que ser possível na Europa. Este contrato social, mais emprego, menos desigualdades, contas certas, tem que ser possível na Europa. Camaradas, na mesma altura em que lutávamos na Europa para apresentar esta mudança de políticas em Portugal, lutávamos também na Europa para evitar as sanções de Bruxelas a Portugal. Pois nesse momento tivemos Manfred Weber, o candidato do PSD e do CDS à Comissão Europeia, como principal rosto de exigência das sanções a Portugal. Todos nos recordamos bem da carta do então líder parlamentar do PPE à Comissão Europeia, e passo a citar: todos os instrumentos, incluindo os de vertente corretiva, devem ser usados na sua força máxima. Repito, na sua força máxima. Pois mesmo com estes adversários, demonstramos que as sanções eram injustas, conseguimos que não nos fossem aplicadas. Logo a seguir, quando continuávamos essa mesma luta, agora para completar o processo para que Portugal saísse do procedimento de déficit excessivo, tivemos as Cassandras da direita a dificultar a tarefa, anunciando o diabo. Na onda de Passos Coelho, lá vinha Paulo Rangel, na Universidade de Verão de 2016 do PSD, e dizia: o futuro de Portugal é uma parede. Portugal será inevitavelmente conduzido a um novo resgate. Pois 3 anos passados, ontem mesmo, Manfred Weber esteve a passear aqui, do outro lado do rio, no Porto, com Paulo Rangel, a pedir o voto dos portugueses. Há 3 anos pediam sanções contra Portugal e punham em causa os esforços do país para sair do procedimento de déficit excessivo. E agora vêm cá pedir o voto. Camaradas, eles podem achar que não temos memória.
Não podem até querer esquecer o mal que fizeram. Mas nós lembramos-nos bem e os portugueses não se esquecerão dessa atitude, camaradas. Camaradas, a Europa hoje está numa encruzilhada. Já aqui foi dito hoje, é um momento absolutamente decisivo aquele que enfrentamos hoje no projeto europeu. Uma encruzilhada em que é preciso escolher um só caminho, entre a Europa dos populistas ou a Europa dos progressistas, dos nacionalistas ou dos europeístas, entre uma Europa que exclui ou uma Europa que integra. Uma Europa de países mais ricos com cidadãos mais pobres ou uma Europa com mais emprego e menos desigualdades. Uma Europa que se fecha e fragmenta com medo do mundo que nos rodeia ou uma Europa que se une perante um mundo cada vez mais dividido. O Partido Socialista não tem dúvidas, camaradas. Somos orgulhosamente europeístas, somos progressistas. Por aqui passa a Europa e essa é a mensagem que queremos passar à Europa. Somos europeístas, faremos parte da grande coligação dos europeístas pelo avanço do projeto europeu. Aqui no Partido Socialista, não está nem a Europa da Troika, nem a Europa do Brexit. Não está a Europa daqueles que querem dividir e renacionalizar, nem está a Europa dos aventureirismos. Não. Aqui está a Europa daqueles que querem um novo contrato social, mais emprego, menos desigualdades, contas certas. E pedimos aos portugueses que nestas eleições europeias deem mais força ao PS para fazer na Europa o que realizámos aqui em Portugal. São estas escolhas, camaradas e amigos, que os portugueses terão de fazer no dia 26 de maio. Europa da Troika ou Europa Social? Estas são as escolhas que apresentamos. A direita passou 4 anos a anunciar a desgraça, a pôr em causa os nossos avanços em Portugal, pois só com a confiança dos portugueses podemos dar mais força ao António Costa para defender e continuar esta mudança em Portugal e para estender este novo contrato social a toda a Europa. António, é contigo, é com o Franz, é com os nossos amigos do Partido Socialista Europeu que levaremos esta mudança a toda a Europa. Temos uma campanha pela frente. Vamos pedir aos portugueses que confiem em nós. Que confiem no Partido Socialista, que confiem nos nossos candidatos e, finalmente, que confiem no António Costa. Pois quero daqui, de Vila Nova de Gaia, do norte do país, dar um abraço também aos nossos anfitriões e dizer-vos e deixar-vos o compromisso de que nesta campanha tudo faremos para discutir as questões europeias com maior profundidade e elevação possível. Camaradas, pela minha parte, quero reiterar, é uma honra liderar a candidatura do PS a estas eleições. Vou daqui, camaradas, vou daqui com cada um de vós apresentar as nossas propostas aos portugueses para dar força às nossas ideias, um novo contrato social para a Europa, para um Portugal e uma Europa mais justos, mais solidários e mais sustentáveis. Uma Europa de solidariedade, de emprego, de redução das desigualdades e sempre com as contas certas. Uma Europa dos cidadãos, uma Europa progressista, uma Europa solidária. Este é o nosso desafio. Estamos todos convocados para conseguir uma grande vitória para o Partido Socialista, por Portugal e pela Europa. Obrigado, camaradas. Viva a Europa! Viva o Partido Socialista! Viva Portugal!